Você tem a senha, você faz o vídeo mirabolante. E a pai, meu brother? É os guri, pai. E hoje vamos trabalhar nela, vamos dar uns três aqui, botar pressão nela. Vou ligar ela aqui agora. Mas é pegadeira ou não é? Vamos lá pro bar vermelho. Quando chegar lá no bar, nós voltamos. Olha aí as máquinas ali. Estão colando o pneu da Patrol. Borracheira ali. Posso ir embora. Patrol aí, ó, tá arrancando um pneu que tá furado e nós estamos dando uma asinha ali na caçamba pra nós começar. Ó, o operador da Patrol aí, ó, chegando aí, ó. Esse cara aí trabalha com tudo, viu? Olha aí, lá. Olha como é que ele trabalha. Pior é aquela ali, ó. Jovó! Chegamos aqui no barro. Eu tava mostrando pra vocês agora o carregamento. Chegamos agora. Quer dizer, eu cheguei, né? O menino da caçamba ainda vem aí atrás. Vai começar a encher agora. Vamos levar aí pro... não sei qual é o sítio. Daqui um dia eu ajeito esse estabilizamento de tela. Tá. Fica vibrando. Vou ver se eu compro um estabilizador, fazer alguma coisa aí pra mostrar, pra os indicar melhor pra vocês. Cada vez melhor. Aí, ó. Vai pra trás. A caçaminha tá boa agora, vamos ajeitar o freio dela. Tá doido. E primeiro o cara tinha que estar bombeando, agora mais não. Sendo que ela é freio misto. Não sei se você sabe o que é freio misto, freio a ar e a óleo. Na traseira tem umas cuicas freio a ar e na frente é freio a óleo. Aí tá carregando. O operador é Raul. Eu não sei quem é que vai estar lá espalhando o barro. Tá chegando lá no canto lá, eu vou estar mostrando pra vocês. Repostando tudo aí com exclusividade. Beleza? É isso aí. Duas conchinhas, ela já fica quase cheia. Eu não sei se o canto é bom para descarregar também. Eu sei que parece que é para estrada, agora eu não sei aonde. Lá chegando lá eu amostro. O antes e depois. Depois, né? O resultado. Três conchas, ó. Três conchinhas. Olha,
Tirar uma pedinha, viu? Tá vendo? Aí tá certo. A carrada. Vou botar ali pra cima e esperar o outro caçambeiro, que eu não sei onde é. Vou botar ele ali pra cima. Subi agora, já tá gravando. Ave Maria, que doido. Persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Uma hora depois. Mas não tem ninguém aqui pra avisar. Esse cara aqui. Vou pegar, vou descarregar ali. Eu não vou descer de ré com essa bichona. Eu vou aproveitar, despejar lá e vou estar mostrando pra vocês umas curiosidades sobre essa caçamba 1113. Caçamba testada. Beleza? Tá descarregando aí em algum canto. E se eu já falei sobre essa caçamba 1113, ela não tá marcando quase nada aqui no painel, só marca luz de bateria. Como vocês sabem, pra desligar essa, quer dizer, como vocês sabem não, tem muita gente que não sabe, né? E aqui é onde o cabo, tipo, acelera a caçamba, desacelera a caçamba, olha. Se eu vou coisando assim para ir para trás, ó, tem acelerar, ó. Aí se eu coisar assim, se eu apertar aqui, eu desligo ela. Aí agora eu vou vasculhar, ó. Ela não tem a tomada de força dela, é isso aqui, ó. Você puxa para trás, isso aqui para trás, aí ela vai. Mas para você puxar isso aqui para trás, você tem que apertar na embreagem. Apertei na embreagem. Você sente. Sente que pegou aqui. Aí, aí pegou. Aí puxa isso pra trás. Beleza? Aí agora. Levantei. Beleza, meu povo? Tá descarregando aqui porque eu não sei onde é que é pra botar lá. Marcha da máquina vem e despeja. O caçambeiro, o outro, tá chegando aí pra trás também. Vai decutar também aqui. Essa caçamba, ela é freio misto. O que é freio misto? É um carro que freia a óleo e a ar. Aqueles pneuzinhos lá atrás freia a ar. E aqui na frente freia a óleo. Aí tem um reservatóriozinho lá, que de vez em quando, eu vou dar uma mostra pra vocês. Tem que botar um olhinho, deixa eu ver. Aqui, ó. É, fluido de freio. Estão vendo? Aí de vez em quando o carro vai lá e coloca. É um copozinho que fica mesmo aqui debaixo da cabine. Aí agora eu vou estar dando um puxinho pra frente. Olha lá. Beleza. Aí agora deixei, parei. Aí como é que eu faço pra baixar ela? Ela tá... Tava em macho, olha. Vocês acreditam? Desliguei a caçamba em macho. É, aqui tá num reto, não tem perigo não, mas é perigoso. Você tem que deixar no neutro. E sim, ó, caçamba no neutro, olha. Acontece.
Bem, para baixar, o que que eu faço? Aperto também na embreagem. Vou desligar a tomada de força. Desliguei. Aí esse negocinho aqui puxa para frente. Puxei, né? Olha lá, descendo. Agora ela tá descendo. Ela desce devagar. Agora ela tem dois cilindros. Será que a bicha não é potente? Dois cilindros, velho. Tá descendo aí, ó. Material. Trouxe muito, viu? Beleza? Vamos agora pro barro vermelho. Vou mostrar mais outras coisinhas pra vocês sobre ela. Olha assim. O reservatório do óleo hidráulico pra levantar é ali, ó. De vez em quando vocês dão uma olhadinha também ali. O copo que eu falei é isso aqui, ó. Tem lá o óleo de freio à frente. Pronto, já desceu, agora vamos embora. Vamos arrochar pra rua, pegar mais. 20 minutos depois. Pô, já estamos carregadinho. Já estamos botando lá pra descarregar mais outro. Já tá carregado até a tampa. Chegando lá, tá mostrando pra vocês aí o descarregamento. Estamos indo devagar porque caçamba, essa caçamba aqui, ela tem força sobrando, mas não é caçamba de tá forçando demais correndo, beleza? Aí nós estamos indo só na maciota. Chegando lá, nós fala porque a bicha aqui é dura. Tem que ser com duas mãos. Tá aí. Agora a bicha zoa, parece que o canto de escape é virado pra dentro da cabine. Não dá muito pra conversar, mas testada. Foi aqui onde eu comecei, viu? 11, 13 velas. Vai colocar ali onde tá a outra carradinha. Aqui no trevo. O outro caçamba. Olha a diferença, a minha caçambinha pra caçamba grande. Mas não dá pra notar, né? Pois é, meu povo, vou descarregar aqui. Peraí, deixa eu virar a volta, que não dá pra virar a volta com uma mão não. Meu povo, e aí? Tá aí, ó. Três carradas. O menino colocou uma no meio, mais duas minhas. Carrada boa, né? Então, beleza, é isso aí. Vamos arrochar. E é como eu falei pra vocês, trabalhar nessa caçamba aí não tem carreira. Trabalhar devagarzinho, agora a força ela tem, agora devagar. Você viu que tem dois cilindros ali. Mas mesmo assim é 11 e 13 são assim, ó. A bicha tem força. Tem uma folgazinha no volante, mas é boa. É boa trabalhar, boa. Agora vamos ficando por aqui. Olha aí, ó. Três carradas. Bora arrochar pra rua. E é isso aí, meu povo. Valeu!